Olá, sejam bem-vindos a este canal. Da playlist Duelos Animais, hoje estaremos sendo mais específicos e considerando animais que de fato se encontram na natureza, buscando a realidade deste certame. Logo, estaremos considerando dois machos, a subespécie do leopardo do Sri Lanka e a subespécie que coabita com ele, o urso preguiça, também do Sri Lanka. Como vocês poderão notar, existem diferenças de tamanho que podem ser significativas entre estas subespécies para as demais de ambos, que podem influenciar neste combate. Dito isto, quem venceria esta batalha? Descubra neste vídeo. Mas antes, se você gosta deste tipo de assunto, não esqueça de se inscrever neste canal e ativar o sino para ser notificado dos próximos vídeos. E confira depois outros vídeos do canal envolvendo temas parecidos com estes e outros animais. Tamanho e peso. Leopardo do Sri Lanka. As fontes mais antigas e tradicionais entregam tamanhos mais modestos, baseando-se em pequenas amostragens, com uma média de tamanho do corpo para machos de 1,27 metros e uma cauda de 86 centímetros, com a altura média até os ombros de 64,3 centímetros, onde o maior macho ali naquela amostragem foi descrito como excepcionalmente grande, medindo 1,42 metros de corpo e 97 centímetros de cauda. Os pesos médios seriam de 56 quilos, onde este maior exemplar pesou 77 quilos. No entanto, o leopardo do Sri Lanka supostamente se adaptou para se tornar uma subespécie de leopardo grande, porque é um predador de ápice sem a competição por outras grandes espécies de felinos selvagens no país. Então, novas fontes mencionam exemplares de 81 a 90 quilos que já foram registrados. Outras fontes vão um pouco além, mencionando até 100 quilos, como esta imagem do leopardo macho chamado Ivan, que supostamente pesava quase 100 quilos. Nestes casos, provavelmente as dimensões de corpo e altura também deveriam aumentar. Logo, deixaremos essa métrica como máxima não confirmada. Já o urso preguiça do Sri Lanka é estimado a ser 30% mais leve e menor do que a subespécie indiana. Tem pelos no corpo muito mais curtos e às vezes não tem a marca branca característica. Em média, os machos foram estimados a medir 1,50 metros de corpo mais 13 centímetros de cauda, com altura até o ombro de 68 centímetros, uma média de peso de 74,8 quilos. O peso máximo reportado foi de 104,5 quilos e 91 centímetros de altura até o ombro, e um comprimento de corpo de 1,55 metros. Como podemos observar, em comprimento total de corpo, somando cauda, obviamente o leopardo seria mais comprido. No entanto, dentro das informações obtidas, o urso tenderia, em média, sem contar a cauda, ter um corpo maior e pesos superiores. Em máximas, mesmo de forma otimista, contando que leopardos realmente cheguem ao peso descrito, ainda assim seria superado pelo peso, mesmo que por pouco, e altura do urso. Mas neste caso, provavelmente o leopardo teria o corpo, sem contar a cauda, também mais comprido. Logo, os dados mais confiáveis apontariam para uma maior vantagem do urso, onde, na maioria dos casos e ou encontros, ele deveria ou deverá ser maior sem contar a cauda e mais pesado, algo que ele poderia tentar utilizar ao seu favor. Por isso, neste item, ponto para o urso preguiça. Força da mordida. Num estudo que estimou a força de mordida baseada em cálculos, o urso preguiça, neste estudo, a espécie indiana com seus 120 kg registrou 522 N de força nos dentes caninos com uma mordida proporcional de 59,9 e 712 N nos dentes carniceiros com uma mordida proporcional de 54,7. Já o leopardo, neste estudo com 55 kg, registrou 621,1 N de força nos dentes caninos, com a força proporcional de 119,8 e 964,4
newtons de força nos dentes carniceiros, onde a mordida proporcional foi de 123,4. Logo, presume-se que o urso preguiça do Sri Lanka, sendo menor, essa vantagem do leopardo que já existe aqui deva se elevar. Por isso, neste item, ponto para o leopardo. Garras. O leopardo possui garras afiadas e retráteis, em forma de ganchos nas quatro patas, utilizadas para escaladas, capturar suas presas e que também podem ser utilizadas em batalha para ferir. O urso preguiça apresenta garras não retráteis, menos afiadas, porém mais robustas, menores nas patas traseiras, todavia grandes nas patas dianteiras, descritas a atingirem 10 cm. Estando estas dentre as maiores garras dentre os ursos. Ele também utiliza para diversas funções, mas principalmente para procurar comida, podendo abrir ninhos de formigas e cupins com elas, bem como também tem a capacidade de se defender com elas ou de atacar em combate. Como podemos notar, o urso possui as garras mais compridas, principalmente dianteiras, porém ele tem menos uso das patas e garras traseiras, onde o leopardo, no caso, possui garras mais afiadas e a utilização maior das quatro patas com as garras, o que deixa o item mais aparelhado. Com isso, o resultado mais justo neste item acaba se tornando o resultado neutro. Dentição. Os focinhos dos ursos preguiças são grossos e longos, com mandíbulas pequenas e narinas largas. Eles têm longos lábios inferiores que podem ser esticados sobre a borda externa de seus narizes e não possuem incisivos superiores, permitindo que suguem uma grande quantidade de insetos. Os premolares e molares são menores do que em outros ursos, pois não mastigam tanta vegetação. Porém, eles apresentam dentes caninos desenvolvidos que podem ser utilizados em ataques ou batalhas. Já o leopardo possui toda a sua dentição voltada para uma dieta carnívora, com os caninos que tendem a ser mais desenvolvidos em relação ao próprio crânio e toda a composição dental mais afiada e cortante. Algo que, em teoria, poderia favorecê-lo. Por isso, neste item, ponto para o leopardo. Pele. Os dois animais apresentam uma pele com certa durabilidade que podem os auxiliar em batalha. Porém, a pele do urso tende a ser mais solta, com o potencial mais durável. Além disso, o urso preguiça também apresenta uma pelagem mais densa que pode ajudar a dificultar, mas não impedir, um encaixe de mordida, algo que em teoria poderia o favorecer. Por isso, neste item, ponto para o urso preguiça. Técnicas. Embora possam se defender muito bem, os ursos preguiças são onívoros, com preferência insetívora, às vezes consumindo carcaças de animais. Pode já ter ocorrido abate de animais maiores, mas se ocorreram, foram eventos mais raros. Já o leopardo, sendo carnívoro, no Sri Lanka é considerado um predador de topo, podendo predar uma variedade de animais, desde pequenos roedores e répteis a até sambares e javalis, por exemplo. Além disso, machos do Sri Lanka são muitas vezes vistos com cicatrizes de batalhas, provavelmente conferida por outros machos. Embora, é claro, ursos preguiças também possam lutar entre si. Tudo isso leva a crer que o leopardo possua uma melhor habilidade para matar, algo que ele poderia tentar utilizar aqui. Por isso, neste item, ponto para o leopardo. Resistência. O leopardo, em troca de uma grande explosão física, tende a possuir uma menor estamina, embora ele possa tentar dosá-la. Ainda assim, comparativamente, o urso tende a possuir uma maior energia, não sendo tão explosivo, num prolongamento de combate, algo que poderia favorecê-lo aqui. Portanto, neste item, ponto para o urso preguiça. Agilidade.
Embora o urso preguiça pareça desajeitado, ele pode correr mais rápido que uma pessoa, por exemplo, e na curta distância também não deve ser subestimado. Ainda assim, o leopardo tende a possuir uma grande agilidade e flexibilidade e até mesmo uma capacidade de salto superior, algo que ele poderia tentar utilizar aqui. Por isso, neste item, ponto para o leopardo. Força bruta. Sem dúvida, se tratam de dois animais bastante fortes. O leopardo, por exemplo, é capaz de içar presas mais pesadas do que ele para árvores e possui uma grande força de explosão. Já o urso preguiça talvez seja ou esteja de forma proporcional entre os ursídeos mais fortes. Num estudo de robustez do corpo, este urso ficou bem elencado, comparável proporcionalmente ou até acima de outros ursídeos, muito embora isso não seja um fator determinante. Não tem um estudo definitivo sobre este tema, mas baseando-se em média, o urso, quase uns 20 quilos mais pesado do que o leopardo, pode se sobressair, muito embora o leopardo, principalmente em explosão física, possa surpreender. No entanto, baseando-se nestes dados, o resultado mais provável aqui seria ponto para o urso preguiça. Interações. Como são animais que podem se encontrar na natureza, temos este campo para avaliar. Como envolve comportamento, também já pode envolver o item agressividade. O leopardo tende a ser um animal feroz e perigoso para outros animais, podendo também ser perigoso para as pessoas, tendo os famosos casos documentados de devoradores de homens, por exemplo. Mas defensivamente falando, o urso preguiça também pode ser agressivo, pois na fase adulta, as garras adaptadas para abrir cupinzeiros não são tão boas para escaladas, que poderia ser uma boa fuga. Logo, para se defender de grandes predadores como tigres e leopardos, ele tende a utilizar a intimidação, se colocando de pé, e se precisar, também sendo agressivo e atacando, desta forma também sendo um dos ursos mais perigosos para os seres humanos. Logo, como era de se esperar, visto até mesmo o equilíbrio de itens, parece existir uma evitação mútua entre os dois combatentes. E poucos registros constam na literatura, ou mesmo em fotos e vídeos. Além do homem e do urso preguiça, o único predador do Sri Lanka é o leopardo, que se sente à vontade tanto nas árvores como no solo. Poucos leopardos se envolvem com o urso preguiça adulto, mas filhotes e jovens são vulneráveis à predação. Encontros de ursos preguiça com leopardos são raros, muitas vezes ocorrendo à noite, em torno de locais de matança. Mas os registros que existem quando foram até as últimas consequências revelaram o seguinte. Em 1968, relataram um urso preguiça comido por um leopardo no Parque Nacional Yala. Os detalhes, a vítima era uma ursa preguiça jovem adulta ou subadulta, descrita a ser 3 quartos crescida. O encontro ocorreu em uma árvore, mas não está claro se o leopardo estava caçando a ursa ou se o encontro foi casual. Também foi afirmado pela equipe do parque que só registrou este encontro uma outra única vez, onde neste caso um leopardo foi morto por um urso. O urso, gravemente ferido, foi posteriormente morto por funcionários do parque. Nenhum outro detalhe do encontro foi informado. Como vimos, o primeiro caso não era uma ursa totalmente adulta. E no segundo caso, não menciona sexos ou faixas etárias, mas provavelmente eram animais adultos, pois praticamente se mataram. Tudo isso nos leva a crer que o resultado mais justo neste item acaba se tornando o resultado neutro. Antes de prosseguirmos com o vídeo, já imaginou ter uma camiseta com o seu animal favorito? Com o seu duelo ou predação favorito? Agora isso é possível. Acesse nas descrições do vídeo, realize a busca por nome, se preferir, e realize este desejo. Conclusão. Como podemos notar, tanto na análise teórica quanto nas interações, parece existir um considerável equilíbrio neste combate. Considerando minha opinião aqui,
Tenho a convicção de que irão citar casos de tigres, ocasionalmente abatendo ursos preguiça. No entanto, esta subespécie mais conhecida de urso é maior do que o urso preguiça do Sri Lanka, ainda que mais leve, geralmente do que um tigre macho. Ele também é capaz de se defender violentamente, como já foi mostrado até mesmo em vídeos. Por isso, está longe de ser uma presa fácil. Devemos também lembrar, dentro deste aspecto, que tigres às vezes também abatem e até comem leopardos indianos, que, se grandes, assim como o urso, podem oferecer resistência e estarem longe de serem presas fáceis. Logo, tornando aos combatentes, pode ser que alguns considerem o item garras a favor do urso, visto a robustez e a força que podem empregar nas patas dianteiras. Mas preferi neutralizar este item pelo fato do leopardo poder utilizar as suas garras nas quatro patas com maior propriedade. Acredito que, de fato, se eles forem até as últimas consequências, o vencedor do combate poderia sair gravemente ferido e até morrer. No entanto, se considerar em portes médios, acredito num leve favoritismo ao urso. Em portes elevados, supostamente com leopardos enormes, em pesos aproximados, eu poderia favorecer mais o leopardo. No entanto, baseado no que temos de mais sólido, o urso preguiça do Sri Lanka geralmente tem uma vantagem de porte e peso, que pode pender para ele, mesmo não sendo tão alta. Logo, neste combate, eu atribuiria 45% de chances para o leopardo do Sri Lanka contra 55% de chances para o urso preguiça ou para o urso beiçudo do Sri Lanka. E aí, o que você achou deste combate? Quem você acha que venceria? Deixe nos comentários. Sugestões e outras questões. Não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sino. Obrigado por assistir a este vídeo, um abraço e até a próxima!